Moltai Games de volta! Então, gurizada, dessa vez aí vem trazendo um vídeo pra vocês falando sobre o Resident Evil 7. É um vídeo bem curto, mas com aí notícias importantes aí, duas grandes novidades. A primeira delas é que já está com os revisadores, com os caras que fazem os reviews, os pessoal da crítica. Já estão recebendo aí o Resident Evil 7, as cópias. Aí já vou mostrar pra vocês aí na tela uma imagem. Onde você está vendo aqui agora uma imagem onde aparece três capas diferentes do Resident Evil 7. Que, ou seja, já tem gente aí recebendo o Resident Evil 7 para estar jogando e revisando depois, já aí dar sua nota e seu parecer sobre o jogo. Então vamos aguardar que em breve aí já vai ter gente lançando aí, talvez até alguns trechos do jogo que podem ser divulgados, né? E dizendo se está fiel aos antigos Resident Evils ou se realmente tá muito pro lado de Outlast e PT Silent Hills. E a outra coisa que eu tenho pra dizer pra vocês é que, cara, se vocês acham que o Resident Evil agora vai ser que nem os últimos que lançaram, né? O Resident Evil 5, o 6, o Revelations, que é tipo assim, ah, tu morreu numa parte, tem um checkpoint, e o chefão, tu é sempre aquela mesma dificuldade. Tá muito enganado, meu brother. Esse ano vai ser louco. Resident Evil 7, mano, vai ser o jogo mais difícil da franquia. Isso mesmo que vocês leram e ouviram. Resident Evil 7 vai ser o jogo mais difícil da franquia. Eles vão tentar trazer aí um jogo difícil como era no tempo do Resident Evil 1, 2, 3. Porém, vai ser mais difícil, porque agora tem uma inteligência artificial modificada. O que vai ser essa inteligência artificial modificada? E, por exemplo, tu tá num boss. E tu tá morrendo aquele boss, tá morrendo demais, morrendo, não consegue passar. O que tu vai fazer? Tu vai desistir, vai vender o jogo porque não consegue passar? Não, aquela inteligência artificial vai mostrar. Pô, o cara não tem uma habilidade muito boa aí pra tá passando o jogo, mas nós vamos deixar o cara na mão, né? Então, quando você começar a morrer muito, o jogo vai diminuir e vai adequar aquela dificuldade pra sua jogabilidade, ou seja, tu não consegue matar ele muito, quase não consegue matar o bicho. O bicho, o boss, né, vai ter a sua dificuldade diminuída, onde você vai conseguir passar tranquilamente. Mas pra isso, tu vai ter que jogar muito e passar muito sufoco. Isso aí pra mim é uma notícia muito boa, cara, porque eu tava cansado de Resident Evil, esses novos Resident Evil que tu passa brincando, tá ligado? Por exemplo, Resident Evil 4, 5, 6... Cara, é puro tiro, é pura bala, é puro... Não, tipo, tu pode dar soco nos bichos e sai batendo e os bichos morrem, são muito burro, mano. Então agora vai ter realmente uma dificuldade pra gente passar e dar um clima de mais terror. Eles falaram que isso é pra ter um clima mais de terror no jogo, pra te ter aquela tensão, aquele medo. Porque se tu passa pelos bichos, só dá os dois tiros, três, eles morrem, tu não vai ter medo nenhum, não vai ter agonia nenhuma. Então essa é a ideia dos produtores, de fazer um jogo difícil pra você sentir medo e agonia. Esse jogo aí vai ser pra poucos, né, gurizada? Então, dia 24 eu vou estar trazendo aqui no canal live, vou trazer vídeos editados também e vou falar várias coisas sobre o Resident Evil 7. E até lá, o dia 24, eu pretendo trazer mais vídeos aí falando sobre as novidades que vai estar rolando aí até o lançamento do Resident Evil 7. Beleza, gurizada? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um pouco curto, mas é um vídeo que eu queria trazer pra vocês aí uma informação bem importante, porque o Resident Evil 7 está sendo lançado em breve. E já peço pra vocês aí, gurizada, se inscreverem se não conhecer o canal, porque vai ter aqui no canal a gameplay completa do jogo. E também, se vocês não adquiriram o jogo ainda, tem aí na descrição o link da Game On Digital, onde vocês podem entrar em contato com o Paulo. Tá o número do WhatsApp dele aqui embaixo, só vocês adicionarem e falarem que vieram pelo canal Notec Games, que vocês podem comprar jogos com mais descontos ainda, inclusive o Resident Evil 7. Então é isso aí, gurizada, também participem do grupo aí do Resident Evil Fãs do Brasil, que vai estar na descrição também. Um forte abraço a todos, não se esqueçam de se inscrever, dar o gostei, e é isso aí. Falou e até o próximo vídeo. Deixem um gostei aí no vídeo pra ajudar na divulgação e também se inscrevam no canal se não estão inscritos ainda e ativem as notificações pelo celular clicando no sininho ali pra receber todas as notificações de vídeos e lives do canal. Então pelo computador clique em inscrever-se e do lado tem a engrenagem, depois enviar para mim todas as notificações e salvar. Valeu!